Estou sim, bom dia. Daqui fala Susana, com um Z. Olha, siga-me no YouTube. Ah, e tenho facas japonesas para si. Então, e tem bom bico? Bom bico? Meu querido, por 30 paus, levo-o ao céu. Estou. Estou sim. Alô? On Call. Os opostos conectam-se. Estreia dia 6 de maio na RTP Play.